de setembro de 2016 ficou registrado na história de Xanxerê. Inaugurou aqui na cidade o Hiper Badote, um supermercado enorme também com várias outras opções de comércio, de gastronomia, uma grande estrutura, um grande investimento realmente para o município. Aqui comigo então hoje, na Hora do Café, está o Rua Badote, gerente aqui do Hiper Badote, e também o Felipe Rosseto aqui do Café do Mestre. Deixa eu começar conversando contigo, Juan, que a gente quer saber um pouquinho mais sobre essa novidade. Quanto tempo já daí que vocês planejaram toda essa estrutura, a construção, até entregar tudo isso para a comunidade agora? Bom, a nossa empresa começou a planejar esse empreendimento já faz uns 2 anos, né? Tivemos um contratempo que foi o tornado, a gente gostaria de ter inaugurado um pouco antes, mas felizmente hoje nós estamos aqui, né, para comemorar a estrutura e tal, e finalizar aí com o complexo aí para todo mundo vir poder aproveitar a nossa estrutura e o que o Hiper Badote oferece. Quem não conhece ainda o Hiper Badote, qual é a estrutura, metros quadrados, o tamanho? Bom, a gente tem em torno de 14 mil metros de área construída, né? Isso contando estacionamento, contando todas as lojas e todo o complexo do Badote, né? De área de venda somente do mercado são 3.200 metros, então tem uma quantidade bem diferenciada de produtos para o pessoal poder vir aqui, passear, escolher e fazer suas compras. E além do supermercado em si, vocês planejaram toda essa estrutura maior de gastronomia, de outras lojas, outros comércios, enfim. O que vocês pensaram na hora de trazer toda essa estrutura para cá e oferecer isso para as pessoas? Bom, é uma tendência nas grandes cidades esse estilo hiper, o nosso Hiper Badote. Por quê? Porque hoje em dia o cliente sai de casa, ele procura encontrar tudo o que ele precisa para fazer no mesmo lugar. Então a nossa ideia foi justamente essa, foi a pessoa poder vir até aqui, poder fazer suas compras, poder fazer um lanche, poder almoçar, poder fazer um jantar, um café da tarde. Para quem tem cachorro em casa, pode trazer no pet. Para quem quer ir no salão, pode ir no salão. Para quem quer ir na academia, pode ir na academia. Quem quer tomar um sorvete, pode tomar um sorvete. Entre jogos, games ali embaixo para as crianças, entre a farmácia, que se por acaso precisar, entre alguns atrativos a mais para o pessoal poder vir aqui e ficar à vontade, fazer tudo o que precisa e voltar para casa. Gente, uma das grandes opções que existe aqui no Hiper Badote é o Café do Mestre. Bom, a estrutura lá do centro, lá no multimercado, vocês já conheciam. Agora, a estrutura aqui, gente, tá de encher os olhos, realmente. Ficou tudo muito bonito, uma estrutura grandiosa também para oferecer para a comunidade, Felipe. Exatamente. Boa tarde, Mônica. Boa tarde a todo mundo. Estamos muito felizes por ter essa oportunidade, junto com o Hiper Badote, podemos estar aqui com o nosso novo espaço. Temos um espaço totalmente diferenciado para as pessoas, totalmente diferente daquilo que as pessoas já conheciam, até mesmo para Xanxerê. Buscamos então ampliar nosso espaço para que as pessoas ficassem mais acomodadas. Abrimos um leque enorme na nossa variedade de produtos. Nós temos então um chopp para o pessoal fazer o happy hour no final da tarde. Temos ainda o nosso café tradicional, que é um café de alta qualidade, que a gente sempre busca atender da melhor forma o nosso cliente. E além disso, nós temos a nossa opção gastronômica com um leque totalmente aberto. Temos muitas novidades, muitas opções, assim como o Hiper Badote está oferecendo isso também para nós. A praça de alimentação, então, consegue acomodar muitas pessoas. Temos hamburgueria, temos restaurante, para que as pessoas possam, então, estar da mesma forma unidas, reunidas com suas famílias, com seus amigos, para fazer um happy hour, para fazer reuniões, aquilo que for necessário. E a estrutura ficou, num geral, do supermercado, do café, sensacional. Tudo aquilo que as pessoas precisam, elas conseguem encontrar. Então nós estamos aqui felizes, junto com o Juan, junto com o pessoal do Badote, por essa oportunidade que eles apresentaram para nós. E convidamos a todos para que venham conhecer essa estrutura, que ficou realmente de grandes cidades, uma estrutura de grandes centros. Para acompanhar o nosso bate-papo, agora recebemos os cafezinhos. Felipe, esse é o cappuccino italiano. Isso, exatamente. Então, lá dos primórdios, então, quando surgiu o café, esse aqui é um dos mais tradicionais. Cappuccino italiano, um cafezinho expresso com leite cremoso. Aí temos aqui um diferencial também. Temos um chocolatinho belga, que agora nós vamos experimentar. Aqui, um chocolatinho belga, onde nós vamos tomar ele e colocar embaixo da nossa língua. E conforme a gente vai tomando o café, ele vai derretendo e vamos criar um sabor incomparável junto com o café. Vamos lá? Já tinha experimentado esse, Juan?
Não, não, vamos ver o chocolatinho belga. Eu gostei da ideia, hein? Vamos ver se é bom mesmo. Tô curiosa também, vamos lá. O cafezinho tá realmente delicioso e esse chocolate dá um gostinho todo especial realmente. Agora, Rui, é importante a gente falar que o Hiper Badotti não tá aqui só pro pessoal de Xanxerê. Toda a região tá no convite para vir para cá. Xaxim, Varjão, Bom Jesus, Faxinal dos Guedes. E é uma grande opção de lazer pro fim de semana para as famílias. Sem dúvida, essa é a nossa maior ideia, atender toda a nossa região da Maia aqui, né? E também alguns outros municípios. Porque o Hiper Badotti é completo, como a gente citou anteriormente, né? Tem tudo, tem café, tem um banco que é bom lembrar, o pessoal que precisa pagar as contas, toda a região aí. Ah, eu vou no Hiper Badotti, já pode pagar suas contas, a Sicoob não está em greve, então o pessoal pode aproveitar e fazer tudo o que precisa aqui no Hiper Badotti. O pessoal que ainda não sabe onde fica o Hiper Badotti, pode passar o endereço. Bom, o Hiper Badotti fica na rua João Antônio Presotto. Para ficar mais fácil do pessoal entender, é ao lado do Tabajara, são duas quadras para cima do Tabajara. Agora, o Badotti também está vindo com outras ações aí pela frente. Teve inauguração agora no mês de setembro. E em novembro, gente, você aí de casa já sabe que acompanha a nossa programação aqui na RIC TV Record, vai ter o Show Nacional com o Skank, que é um festival de rock aí com mais de 8 bandas se apresentando. E quem está trazendo tudo isso para cá também é o Badotti, uma nova opção de diversão aí para as pessoas. Sem dúvida, né? Skank é um show tradicional. Tem, acho que muitas pessoas, tanto jovens como os adultos, adoram o Skank. E para Xanxerê, que é uma cidade carente de shows, vai ser um diferencial muito grande. O pessoal vai poder aproveitar, vai se divertir muito aí. O pessoal de casa está no convite para vir aqui conhecer o mercado, para acompanhar também o show, concorrer a ingressos. Bom, é só acompanhar a nossa programação que com certeza você vai ficar a par aí de todas as nossas novidades. Bom, gente, nosso papo está muito bom. Infelizmente, nosso tempo aqui está terminando. Quero muito agradecer a participação de vocês, viu? Muito obrigado e sejam sempre bem-vindos. Estamos aqui de portas abertas para o horário que for, para a hora que for. Muito obrigado. E Juan, parabéns pela iniciativa de vocês de apresentar para a comunidade toda essa estrutura. Obrigado e convidamos todo mundo para vir aqui conhecer o Hiper Badotti, conhecer toda a estrutura, todas as lojinhas. Sem dúvida, vocês vão se surpreender e vão ficar satisfeitos. E agora então a gente vai terminar o nosso cafezinho, né? Música.